já deu para ver aí no comecinho do vídeo o unboxing das coisinhas que eu comprei na Amazon Prime Day. Para quem não sabe, Amazon Prime Day é um dia que a Amazon dedica para fazer grandes ofertas de vários produtos diferentes, de diversos departamentos, sobretudo os produtos Amazon, mas também tinha muita coisa de papelaria. Então eu aproveitei para comprar algumas coisinhas, algumas coisas que eu não tinha ainda, algumas coisas que eu queria testar. Então eu vou destacar aqui os papéis que eu comprei, papéis que eu comprei que eu ainda não conhecia e os papéis que eu já uso normalmente. Então vou mostrar aqui para vocês. Da Tilibra Academy. Esse aqui eu já uso, eu gosto dele bastante. É um papel liso. Ele lembra muito o papel opaline, opalina, não sei como é que você chama. Ele é bem lisinho e ele é bem gostoso de usar. Então esse eu gosto bastante, então aproveitei para pegar mais um bloco desse papel. Peguei também, deixa eu pegar um aberto aqui, um bloco desse Canson aqui, 140 gramas. Vocês me ouvem muito falar dele. Quando eu faço o teste das cores para vocês, é esse papel aqui que eu uso. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu não sei se no vídeo dá para ver, eu acho que não vai dar para ver. Ele tem um pouquinho de textura. Eu gosto disso para fazer os testes das cores, porque ele me ajuda a tirar o pigmento dos lápis. Eu uso esse porque esse aqui é mais fácil de encontrar por todo mundo, né? É um papel comum, escolar. Ele tem 140 gramas, tá? Então eu destaco aqui geralmente, imprimo, ou eu faço com uma régua aqui, os quadradinhos para fazer os testes das cores para vocês. Então vocês já me viram falar bastante dele, é um papel que eu uso bastante, e ele tava num preço bom, ele tava por R$ 11, se eu não me engano. E é um preço normal dele, sim, mas eu aproveitei para pegar mais um bloco, porque o meu já tava no finzinho. Peguei também esse aqui, ó, o Canson para aquarela, que é um papel também que eu já uso, tá? Ele também é de linha escolar, estudante, né? A diferença é que ele tem 300 gramas, né? E ele aguenta água, tá? Então ele é próprio para aquarela, tá aqui para vocês darem uma olhadinha. E é o papel que eu uso para fazer os testes aqui no canal. Eu não tenho papel muito profissional, tenho um bloquinho só, muito pequenininho de papel profissional, que eu uso ele raramente, porque eu ainda não tenho muita prática em aquarela, então eu acho que ele é muito. Papel profissional é muito caro, e eu ainda não tenho uma prática tão aperfeiçoada para usar um papel desse nível, né? Porque eles custam bem caros. Então eu uso basicamente esse aqui e o Monval. O Monval não estava em promoção, então não peguei, infelizmente. Bom, para testar, eu peguei esse papel aqui da Faber-Castell, que pelo que eu li, ele é parecido com o Canson. E eu quero testar para ver se ele é bom, se a qualidade dele é boa. O preço é equivalente ao preço do Canson, né? Esse amarelinho aqui que eu mostrei para vocês. E eu só quero testar para ver se a textura dele é bacana, se eu gosto dele também, porque de repente pode ser uma alternativa quando eu não encontrar o outro. Vou destacar aqui também. Peguei dois livros aqui que eu vou usar eles quando eu for fazer teste de lápis de cor aqui para vocês, que muitas vezes é bacana mostrar os lápis para vocês e também fazer algum teste, né, em algum livro. Eu sei que a maioria das pessoas gostam de livros de colorir e assiste o meu canal por causa disso, para pegar dicas, então é legal também fazer o teste nos livros de colorir. E o que estava num preço maravilhoso, quem conseguiu pegar? Eram os produtos da Faber no geral, não só o papel. Tinha o Super Soft com preço, estava muito bom. Infelizmente não tinha aquela caixa maravilhosa de 100 cores. Poderia ser a minha oportunidade de ter pego, quem sabe, mas não tinha. A caixa de 100 cores entrou a venda na Amazon no dia seguinte que terminou o Amazon Prime Day. E com aquele preço salgadinho que eu já comentei aqui para vocês. Então não peguei.
Eu peguei essa daqui. A caixa de 72 cores. Eu tinha a caixa de 60. E eu tava curiosa para saber o que que tinha mais, né, de 72 cores. De cara, eu não gostei do layout dela com relação ao de 60 cores, mas tudo isso eu comento para vocês quando eu fizer o teste das cores aqui e mostrar ele aqui no canal para vocês. Então, mais para frente vai ter. Eu acho que provavelmente não nesse mês, nem no outro. Então, vai demorar um pouquinho para mostrar, porque os próximos vídeos de review já estão prontos. Então, eu tô com quase 2 meses inteiros já prontos. Então, nos próximos vídeos de review aí nas sextas-feiras, vocês vão me ver com o cabelo mais comprido, porque já estava gravado. E eu cortei o meu cabelo. Foi um dos talentos que eu aprendi durante a pandemia. Foi cortar o meu cabelo sozinha. Então, espero que tenha ficado bom. Porque se não ficou, é o que tem. Então, pode ser que vocês vão me ver agora, a partir de agora, com o cabelo mais comprido, com o cabelo bagunçado, com o cabelo mais curto. Então, não estranhem. É porque eu já deixei muito material pronto. Por quê? Essa semana, desde a semana passada, aliás, eu estou gravando para vocês um especial só sobre Blender. Então, tá dando muito trabalho fazer esses vídeos, muito mesmo. Então, é uma série que vai sair vários vídeos picados, cada um com muito conteúdo, muito material a respeito de Blender. E como eu sabia que esses vídeos iam tomar muito tempo, eu decidi já deixar várias sextas-feiras prontas, né? Então, tem review pronto para muito tempo, para eu poder conseguir fazer só o de Blender, me dedicar só ao de Blender. Porque eu sabia que ia dar um pouco mais de trabalho. Então, esse vídeo aqui é um bate-papo para eu contar para vocês, né, essas coisinhas que eu comprei. Além disso, eu peguei aquarela da Léo e Léo, que eu tava curiosa para testar também. Peguei borracha, que eu tava precisando, vocês viram aí. Peguei uma caneta Blender, que é pro vídeo que eu vou mostrar canetas Blenders, né, pra gente testar o que funciona e o que não funciona com lápis de cor. Então, eu acho importante fazer essa comparação também. Então, fiquem de olho, porque os vídeos de Blenders vão sair de sexta-feira também. Só que eu vou intercalar eles com os vídeos de review de material. Ele tá dando bastante trabalho para fazer, tá? Então, eu tô utilizando esses últimos dias aí para fazer isso. A edição também tá sendo bem puxada. Porque tem muito conteúdo, eu tô com medo de esquecer de falar alguma coisa para vocês e tá ficando extenso o material. Então, é isso, pessoal. Esse vídeo foi um vídeo de bate-papos para eu contar o que eu comprei, o que tá acontecendo aqui no canal. E essa semana, na segunda-feira, já tinham me pedido há muito tempo o tour pelo ateliê, o tour pela minha baguncinha. E eu coloquei na segunda-feira. Então, aproveitando, se você não assistiu esse vídeo ainda, corre dar uma olhadinha porque ficou bem legal. Eu mostrei toda a minha bagunça aqui, mostrei meus materiais, mostrei até dentro dos armários o que tem. Então, me expus bastante, expus a minha bagunça para vocês. E quem não viu, dá uma olhadinha porque o vídeo ficou bem legal. E o canal completou recentemente 1 ano. Então eu tô com muitas ideias para esse próximo ano e espero poder criar muito conteúdo aqui para vocês. Então é isso. Se você não for inscrito no canal, aproveita, se inscreve, deixa um like, deixa comentário. Comentários são bem bacanas, eu gosto muito de ler, porque aí eu vou sabendo o que vocês estão achando dos vídeos e tal. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Sexta-feira tem review para vocês. Tchau, tchau!